Voltamos aqui no Barbarella, fazendo o nosso especial do Rock ao Cair da Tarde. E eu estou aqui com o Tico, que é o dono do Barbarella, e o Gilson, que está produzindo o evento aqui, que está junto com o Coletivo Insônia. Então, como é que está sendo o bar aqui, a movimentação? Vocês que são restaurante durante a semana, durante a tarde, e aí quando chega no fim de semana, vocês assumem que são roqueiros e trazem a galera para cá. É, na verdade o bar já tem, vai completar seus 3 anos ano que vem e já passaram mais de 130 bandas aqui. É um espaço alternativo que qualquer tipo de banda de rock and roll que tiver a fim de tocar é só procurar a gente. Não tem nenhuma panela, nenhuma restrição. É um espaço realmente underground aqui no Conic. Gilson, você já está trabalhando, já está trazendo bandas para aqui para Brasília, já tem muito tempo, né? Produzindo vários eventos, trazendo bandas de fora. Como é que você pode falar, qual foi a sua experiência com isso tudo? O que você tirou, assim, não só de estar dando, né, experiência para as outras pessoas, mas para você mesmo? Ah, eu acredito que se eu estou tocando e tem lugar para fazer, vamos fazer a parada, tipo. E a parceria que faz, né, Tico? Com certeza. A gente faz, a gente tem a ideia, vem aqui no bar, tal, apresenta, o cara libera pra nós, a gente pega equipamento lá e todo mundo junto faz, né? Um só que faz, não. A ideia um só tem, mas fazer todo mundo faz, cara. De vez em quando acontece algum imprevisto e tal, mas no fim das contas dá tudo certo. Falta uma coisa, às vezes quebra uma coisa no meio do evento, mas a galera é bem unida, entendeu? A fim de levar o som mesmo. Foram poucas vezes que aconteceu algum acidente errado. E é isso, a gente preza a paz, o rock and roll e o amor. E então, todo evento que eu faço, eu tenho o apoio dos meus amigos do Coletivo Insônia lá, da Samambaia lá, tem estrutura, logística. E funciona, cara. Só colocar no papel e pensar que vai dar certo, aí vai dar certo. Você falou que já passaram mais de 130 bandas por aqui, né? Dessas experiências, dessas bandas que passaram por aqui, qual que você acha que foi, assim, uma experiência muito marcante? E o que você espera que pode acontecer? Quais outras bandas você espera que venham tocar aqui? Olha, teve uma vez no Natal que o Galinha Preta tocou aqui, que no final era... No final veio um grupo de teatro e acabou que meio que virou uma entidade baixou aqui e rodou no chão, isso no dia de Natal foi um negócio assim bem doido mesmo. Também o pessoal do Uruguai, da Antibanda, Maltrapilhos, Totem já tocou aqui, a Manita Muscária, quem mais? Porra, Crossbones, Canela Seca, Murro no Olho, Def Slam e Lomba Raivosa e por aí vai, cara. Aqui não tem nenhum tipo de panela, nenhum tipo de preconceito com qualquer tipo de música do rock and roll, entendeu? É só chegar com a cara e a coragem que a gente desce a lenha, entendeu? Sem baixaria e é isso aí. A gente sabe que hoje em dia manter um ambiente assim mais do rock, que esteja dando um sustento, porque a gente chama de cena, é uma coisa muito difícil. Como vocês dois que trabalham nessa área, o que vocês podem falar, o que já aconteceu e como está sendo hoje em dia a respeito desse movimento de cena, de underground, como é manter isso hoje em dia para vocês? A gente faz mais porque gosta, porque muito dinheiro não dá não. Faz mais porque a gente vê o som rolando e a galera. A gente faz pela vontade mesmo. Aqui, pô, eu tenho altos vídeos, depois também, se vocês quiserem colocar no programa, que vocês vão ver que a casa aqui lota mais ou menos com as 70 pessoas nesse espaço pequeno. E as pessoas jogam uma pra cima pro outro, rola o tal do pogo, né? O pogo, e geralmente não rola briga. E, porra, e é sensacional. No centro de Brasília, do lado da rodoviária, entendeu? O espaço está aí para a gente criar oportunidades e conquistar ainda mais o espaço. E a cena underground aqui em Brasília, apesar
de uns 5 anos para cá, está um pouco apagada. Em vários lugares das cidades satélites rola o Bar da Toinha, lá no Gama, o Red, qual é o nome do bar lá, que eu não lembro, do Podreira, né, no Gama, não? Podreira no Taguatinga. Em Taguatinga. O underground de pobre, né? E a galera toda cai de lá, sai da, vamos dizer, dos outros bairros, né, que para mim não são outras cidades, são bairros, né? Vem para cá e tá todo mundo em casa, é só chegar. E agora, para terminar, vou fazer uma pergunta para vocês, que hoje em dia a gente, já conversei aqui com as outras bandas, que a gente vê que a gente tem a galera punk, tem a galera que toca punk, tem a galera que diz que é punk, mas não é punk, tem a galera que diz que é roqueiro, mas não é roqueiro, e tem todo mundo que diz que é alguma coisa e, na verdade, não é nada. Como é que vocês acham que a gente pode lidar com esse tipo, com essa galera hoje em dia? O pessoal que você vê que aparece ali na hora do Porão do Rock, lota de gente. Quando tem show do Dead Fish, quando tem show do Matanza, sempre tem uma galera, mas aí, na hora de colar nos eventos mesmo, não, essa galera não aparece. Como é que vocês acham que a gente pode lidar com esse tipo de gente? Ah, esquecê-los. Eu acho que a gente tem que lembrar de quem aparece de verdade, tal, quem tá fazendo as coisas acontecer, quem acredita de verdade. E se esses caras aparecem no Porão do Rock, tudo bem. Pelo menos tá ajudando lá os caras lá para manter o evento anual, né? E eu acredito muito na presença, no pessoal que ajuda, dá opinião, que critica. É essa galera que a gente tem que contar, não quem aparece anual, tá? Então é isso aí, gente. Obrigado por estar disponibilizando aqui o espaço pra gente. Obrigado por estar fazendo esse evento que todo mundo vai gostar aqui. Então, é isso aí. Esse foi mais um especial do Rock ao Cair da Tarde.